narrador de rádio do Rio Grande do Sul, chama Lucas Braga de Santos de Criolinho, Arroldo de Souza da Rádio Grenal, ainda disse Moreno, cidadão de cor, numa boa, e empresa que cuida da carreira de jogador emite nota de repúdio. O narrador Haroldo de Souza da Rádio Grenal se referiu ao atacante Lucas Braga dos Santos, que é negro, como criolinho durante o empate em 3-3 com o Grêmio nesta quarta-feira em Porto Alegre. A ofensa pode ser enquadrada como crime de injúria racial. Durante uma conversa com o repórter que acompanhava a partida válida pela 34ª rodada do Brasileiro, na Arena do Grêmio, Haroldo perguntou: aquele criolinho que está lá na ponta esquerda do time do Santos, é quem ele? O repórter então respondeu que era Lucas Braga. E Haroldo Souza responde: ah, o Lucas Braga que está caído lá? É o Moreno, né? Moreno, cidadão de cor, numa boa. Boas, ouvida, Grenal. Ok. Aquele criolinho que está lá na ponta esquerda do time do Santos, quem é ele, hein? Na ponta esquerda joga o Lucas Braga, Magrão. Ah, o Lucas Braga que está caído lá. É o Moreno, né? Isso. Moreno, um cidadão de cor, numa boa. Mas ele tá trocando também com o Arthur Gomes, Magal. Ah, sim. Eles estão invertendo. Tá, Arthur Gomes e Lucas Braga. É, descendo pela esquerda. De acordo com o dicionário, Michelles, crioulo, significa indivíduo descendente de europeus, nascido em uma das colônias de ultramar. Aquele que nasceu escravo em países sul-americanos por oposição aos africanos que já chegaram escravizados a esses países. Indivíduo de raça negra nascido na América por oposição, originário da África, disse, ou negro nascido no Brasil. Em nota, o Santos repudiou o que disse o narrador. O Santos Futebol Clube não vem por meio desta apenas lamentar o repúdio. Os termos racistas utilizados pelo narrador Haroldo de Souza da Rádio Grenal. Não cabe mais lamentos ou notas de repúdio sobre racismo em pleno 2021. Cabe ação e mobilização. O clube, através de seu departamento jurídico, tomará medidas cabíveis da mesma maneira e esperamos a reação efetiva do veículo de comunicação, empregador desse senhor e da própria comunidade que compõe a audiência de tal rádio. Relativização frente ao preconceito que o racismo cresce silenciosamente e se estabelece de forma estrutural em nossa sociedade. Basta de tolerância com racismo. Basta. A empresa que gerencia a carreira de Lucas Braga, a MMC Esportes, repudiou o comentário considerando racista em uma rede social. A empresa repudia veementemente a maneira com a qual seu atleta Lucas Braga foi referido em transmissão oficial da Rádio Grenal no jogo entre Santos e Grêmio nesta quarta-feira, ou Grêmio e Santos nesta quarta-feira na Arena do Grêmio. Nós sentimos enjoados de ter que responder a uma situação como essa. É inexplicável em todos os sentidos. Acreditamos ser um extremo absurdo a forma com a qual o locutor Haroldo Costa se referiu ao atleta, proferindo pronomes racistas e fazendo com naturalidade. A MMC reafirma que estará ao lado do seu atleta, prestando todo o apoio necessário e endossando qualquer ação que Lucas Braga queira tomar nesse momento. E mais uma vez repudiamos a atitude e reforçamos que atos racistas não devem ser tolerados por ninguém. E não basta o repúdio e o nojo, atos desse tipo. Temos de tomar uma posição antirracista contra todos os atos dessa forma e gênero. Estamos contigo, Lucas Braga, escreveu a MMC. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Aquele criolinho que está lá na ponta esquerda do time do Santos, quem é ele, hein? Na ponta esquerda joga o Lucas Braga, Magrão. Ah, o Lucas Braga que está caído lá. É o Moreno, né? Isso. Moreno, um cidadão de cor, numa boa. Mas ele está trocando também com o Arthur Gomes, Magrão. Ah, sim. Eles estão invertendo. Tá, Arthur Gomes e Lucas Braga. É, descendo...